Oi, gente, boa noite. Ó, boa noite, povo. A Marta tá aqui. Ó, gente, ela já fez e abriu o canal dela, viu? Só porque eu também não sei o link ainda. Não tem como ela mandar pra mim. Tem que. Ela não conseguiu adicionar o meu WhatsApp pra ela me mandar o link. Pra mim poder mostrar aí pra vocês. Mas nós vamos arrumar isso aí. Pra vocês ir lá dar uma força pra ela. Por favor. E olha a hora que a gente tá indo embora. Quase 11 horas da noite. Hoje só nós duas. Cansada. Não é moleza não, viu, gente? É cansada mesmo, não é porque a gente é mole não. É porque é puxado. Pra quem trabalha quase 12 horas, né? Isso, ou mais, mais de 12 horas em pé. Correndo pra lá e pra cá. Levando grito. É, não é fácil, como eu tô acabando de dizer pra ela aqui. É difícil, é. Às vezes a gente tem que se humilhar pra poder lá na frente a gente ter vitória. Igual eu tô falando pra ela aqui, do mesmo jeito que é difícil aqui, é difícil em qualquer lugar. É difícil no Brasil, difícil em qualquer país, em qualquer lugar. Então, igual eu falei pra ela, eu com criança pequena, quando eu separei, passei tanta humilhação, mas eu aguentava. Eu aguentava por causa do... Porque a gente sabia que a gente tinha que levar o pão de cada dia pra dentro de casa. Igual eu tô falando pra ela aqui, é difícil? É. Porque, tipo, trabalhar, gente, com pessoas que a gente não conhece, junto com as pessoas, assim, querendo ou não, sempre tem um conflito, tem alguma coisa. E igual eu tô falando pra ela, fica firme, que Deus dá vitória. Deus sabe de todas as coisas e estamos cansadas. E mesmo assim, acho que as pessoas acham que a gente não trabalha o suficiente. É, mas é complicado quando trabalha com várias pessoas tudo junto. É assim mesmo. Igual muita gente falando, quando a gente fala que tá cansado, fala, ai, moleza. Moleza nada. Vem aqui trabalhar quase 12 horas, embora quase 11 horas da noite, meia-noite. E hoje ainda tá cedo. E hoje nós saindo. Tem dia que a gente sai de meia-noite. É, hoje nós saindo até coisa. Mais cedo. Vocês podem ver, ó. Não tem ninguém na rua. De vez em quando passa um carro. E aqui é assim, né? É tranquilo. Como diz, ah, não tem gente na rua, não. Não, gente, nessa hora ninguém fica andando na rua, né? É só quem tá vindo do trabalho mesmo. Quer falar um pouquinho? Se quiser, seguro, porque o braço tá doendo. Tem que ser do lado de cá. Ai, ai. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Então, é isso aí. Dificuldade, todo lugar, qualquer lugar passamos. Não adianta, mas é isso mesmo. Quem quer vencer na vida, ter, né? Ter as coisas, tem que passar por isso. Tem que lutar, tem que às lutar vezes, e acabou. Se humilhar, às vezes escutar e ficar calada. É isso aí. Apesar que eu não sou muita de ficar calada, não. Mas a gente, ainda a gente segura. É. Porque a gente tem que se calar e se humilhar em certo, até certo ponto também. Sim. Só até certo ponto. Porque quando a pessoa abusa demais, aí também não. Aí já é muito abuso. Não é ignorância. A pessoa também não deve se humilhar também demais também, não. A gente só deve se humilhar pra Deus, né? É. Pra Deus e ninguém mais. É isso aí. A gente, às vezes a gente tem que ficar calado, né? Ouvir e ficar calado. É, ignorar certas coisas porque não convém nem vale a pena, né? E é isso que ignora. Eu falo. Ignora, fica quieta, fica firme. E agora, no momento, a gente tá precisando, né? Estamos precisando. Eu tenho duas crianças aqui pequenas, isso. Né? O meu esposo, eu, trabalhamos os dois, pagamos aluguel, creche, escola, a despesa é alta. Mas vamos seguir em frente, Deus é bom, né? Pra se ter as coisas, é com sacrifício. Tem que ser com sacrifício, que nada vem fácil. É verdade. Pois o que vem fácil, vai fácil, não é? E o que é sacrificado, a gente dá valor. Então, gente, fica na paz do Senhor. Bom descanso pra todos, não é? E amanhã nós estamos de folga, gente. Graças a Deus. Estamos de folga. E não se esquece, tá? Dá o like à nossa amiga, compartilha, deixa aí os comentários. Tá bem? A gente vai se organizar, já abri meu canal. Depois ela fala pra você.
Depois nós põe aí o link do canal dela. Vamos fazer um vídeo. Pra vocês me ajudar. Né? Sim. E deixar o link lá pra elas irem lá no seu canal. Isso. Beijinhos a todos. Da Marta, pra quem não me conhece. Somos uma família de nordestino em Portugal. Sou Marta, sou de Recife, Pernambuco. E é isso aí. Beijinhos a todos, tá? Uma, como é que fala? Pernambucana? Pernambucana. E uma goiana. É, pernambucana e uma goiana. E já amanhã, pensou? Gente? É, convidei ela. Vamos ver se vai dar certo, né? Não sei quem vai dormir mais do que a outra. Eu vou dar uma volta. Tomando café. Fazendo os vídeos. E fazer uns vídeos. Deus quer que não esteja chovendo, porque esse dia está chovendo. Se não estiver chovendo, né? Tá bem? Beijinho no coração. Fica com Deus. Boa noite para todos. Tchau, gente. Boa noite e até o próximo vídeo. Vai lá, se inscreva, deixa o like, compartilhe e comente, tá bom? Beijo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Ai, a minha cachaça ficou de remex. Amanhã cedo. Olá, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tá tudo bem. Uma ótima quarta-feira para cada um de vocês, cada um de nós. Que Deus abençoe o dia de cada um. Estou indo pro trabalho, já são 9 horas, eu entro 9:30. E hoje é quarta. Ontem foi fechado, né? Que o restaurante fecha. Aí foi folga de todo mundo e cada um tem uma folga, meia folga, na parte da tarde. Tipo, trabalha até agora, quando termina de servir o almoço, e à noite não volta. Então hoje é minha folga de novo, né, meio período. Que a minha folga é na quarta, né? Vamos ver se vai dar certo eu folgar hoje, porque quarta-feira passada eu não folguei. Eu fui folgar no domingo, né? Porque teve um jantar, tive que trabalhar. Vamos ver hoje se vai dar certo. Mas já tô quase sabendo certeza que não vai, porque a filha da minha amiga, da Marta, tá doente. Tá com... pra nós é sarampo, né? Pra eles aqui parece que é varicela que fala. E tá dando febre. Ontem ela me disse que a menina tava queimando de febre. Então eu acho que hoje ela nem vem trabalhar. Se ela não vir, eu não vou ter folga, né? Porque só de duas fica complicado. Principalmente se tiver algum jantar, alguma coisa. Mas vamos ver. À tarde, que calma. A chefe de cozinha fala pra mim. Que é ela que fala se podemos folgar ou não. Tô bem já, já sarei. Só tô com essa ferida na boca, secando. Mas acho que é devido de ficar passando toda hora assim, fazendo assim. Acho que não, por isso que ainda não sarou. Hoje o tempinho, ontem foi só chuva. Hoje o tempinho está ótimo. É pertinho, 15, mais ou menos 15 minutinhos de casa aqui. Muito perto. Então é isso aí, gente. Tô chegando aqui no serviço. E mais tarde a gente conversa. Mais um pouquinho, porque aqui eu não gosto de pegar no celular aqui no serviço, né? Então é isso aí, até mais tarde. Oi, gente, acabei de chegar em casa, agora já são 3:30 mais ou menos. Vou guardar essas vasilhas aqui, já lavou da máquina. Gente, e contar falando pra vocês, né, que hoje eu estaria de folga, eu não vou pegar folga agora na parte da tarde, eu vou ter que ir trabalhar.
porque aquela amiga minha, a Márcia, a menininha dela tá com sarampo, aqui fala varicela, parece, e aí tá dando muita febre, tava internada, saiu do serviço, saiu do hospital, no domingo, e até hoje não melhorou, e hoje ela não foi, então como é minha folga, e ela não foi, eu não vou poder folgar, porque lá nós somos quatro, né? Eu e a Márcia fica na, igual tem muita gente aí procurando, então vou aproveitar que eu tô falando isso pra vocês, já vou dar uma explicada. Como tem, ó, aqui é mais fácil, né? Como tem muita gente aí perguntando que eu não falei o que eu faço no restaurante, no restaurante eu trabalho na cozinha, somos quatro, é a cozinheira, a ajudante da cozinheira, eu e a outra menina, e a Márcia. Então, na cozinha eu faço lá tudo, eu faço tudo que mando. Eu lavo as vasilhas, eu pico batata, corto as batata, descasco alho, descasco a cebola, tudo que mandar. Faço salada, lavo alface, lavo a vasilha, lavo o chão, faz tudo, tudo que vocês pensarem. Frita batata, e quando tá muito apertado, que é folga da outra, ajudo a fazer as encomendas, ajuda a montar os pratos, tudo que eles pedirem tem que fazer. Então, esse é o meu serviço lá. E como a Marta, né? Eu sempre chamo de Marta, só chamei Marta. Como a Marta não foi hoje e não vai à noite também, porque tá com a menininha dela doente, e hoje é minha folga, eu não vou poder folgar, porque aí vai ficar só a cozinheira e a outra que ajuda a cozinheira a montar os pratos, esse tipo de coisa. Então não vai ter ninguém, né? E hoje é quarta-feira, dá muita gente, então não vai ter ninguém pra lavar as vasilhas, né? Então eu vou ter que ir. Então eu vou guardar essas vasilhinhas aqui, porque 6:30 tem que descer, aliás 6:15, né, tem que descer. Tem que chegar lá, tá lá 6 horas. E aí, amanhã, eu acho que eu devo folgar amanhã. Porque lá, gente, todo mundo folga na terça-feira, porque na terça-feira o restaurante fecha, né? Na terça o restaurante fecha, na segunda a Margarete folga a par da tarde, quer dizer, vem agora 3 horas, depois não volta, só na quarta-feira que ela volta, porque na terça todo mundo folga, porque fecha, na quarta eu folgo, né, meio período, que é à noite, eu folgo, e na quinta é a Marta que folga. A Dona Maria, que é a do... a cozinheira, ela não folga, só na terça mesmo. Cheio d'água.
graças a Deus. E logo que eu cheguei, já comecei a trabalhar, né? Não importa, gente, de trabalhar, se é minha folga, não. O importante é estar tá trabalhando, né? Folga outro dia, ou recebo, do jeito que eles quiserem. Olha, gente, olha, hoje foi, ai, me derramar, vou mostrar pra vocês, hoje foi, como é que fala aqui, não sei se é, eu acho que é dobradinha que fala, pra nós lá, parece que é mocotó. Eu nunca tinha comido isso, gente. Nunca tive coragem de comer, né? Mas, ó. Tem linguiça, tem... acho que é bucho que fala. Tem bacon, feijão branco. Pensa a delícia. E aí, toda vez que faz, faz uma panelona de... acho que é 40 litros. É muito mesmo. E sempre sobra muito. E toda vez a senhorinha dá pra gente trazer uma vasilhinha pra cada um. Então, tá aí, ó. A nossa jantinha de hoje já tá aqui. Então é isso aí, gente, ó. Fica com Deus. Fica com Deus. E até o próximo vídeo, tá bom? Beijo, beijo, beijo.